Alguém passando rápido aqui. Parecia até o Sonic. Fui eu. O Sonic tá por aí? Não, fui eu. Você. Você vai fazer 5 anos e parece até o Sonic. É isso mesmo? Me conta aí, Sofia. O que, que é isso, Sofia? Balões. Gente, tá acontecendo alguma coisa nessa casa hoje. É o quê? Gente, a gente... No final da festa vai vir um Sonic dourado pra visitar o João. Que isso? Será, João? A ovelha Arthur, né? Não sei. Ó, vai vir amigo, vai vir muita gente e a gente vai montar a nossa festa. Ô, João, então quer dizer que a gente mesmo vai montar a nossa festa hoje? Gente, é o seguinte, ó. A gente vai fazer nosso próprio aniversário em casa. E é o seguinte, a gente tem esse arco aqui, ó, que a gente vai fazer um painel. E a gente usou essa mesinha aqui, ó, pra gente colocar bolo, essas coisas de docinho. E a gente vai arrumar bem bonito, né, Sofia? Mas, ó, pra isso, a gente vai precisar de quê? Balões, pessoal, ó. Aqui eu já tenho as lembrancinhas do aniversário que vocês viram no outro vídeo. Chegou, João. Ai, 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 ó. Chegou mais gente pro aniversário. Mas agora, João, a gente precisa, ó, encher os balões. Você me ajuda? Me ajuda? Esse daqui é a nossa parede. Pessoal, ó, a Sofia organizou tudinho e tá, ó, bem bonito esses balões azuis, hein, João? Mas eu não sei se essa festa vai ser do Sonic azul ou do Sonic dourado, porque tem o Sonic azul. É dos dois Sonics, pessoal. Ele já disse que o aniversário é dele e ele que resolve. Ó, tudo, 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 tudo. E agora vamos arrumar o painel. Gente, olha ali quem tá bem ali. Deitada. Quem, Sofia? Gente! Oh. Que bebê folgada! Ah, titinha! Ô, Sofia e João, vamos ali ver o painel, então? Peraí! Cadê o painel? Não tem painel? A festa tem que ter painel, não tem? Eu acho que ela tem que ter, gente. O quê, João? Aqui tem que ter painel, vai. Vamos ver como é o painel. Como é esse painel? Que é isso? Que é isso? Ah, assim, é minha roupa. Ó. Pera, que isso? É uma roupa de amanhã. Não, não é não. Abre bem. João, o painel... É do Sonic. É do Sonic, gente. Que vai uma roupa. Olha como que é o painel. Ele é um pano. Ó, agora vocês vão descobrir como é.
Vê aí o que, que tem dentro disso. Não entendi. Ó, gente, esse aqui, ó, veio um painel assim. Aí a gente coloca ele aqui, ó, e vira um painel de verdade. Ó, vamos ver o que tem aqui dentro. Opa. Ó. É o quê? É da festa, pessoal. Ó, vamos abrir. Que isso? Dancinha da alegria. Dancinha da alegria. Gente, eu compro tudo pela internet. Mon. Blue Mon. A Sofia sabe ler, gente. Ó, ela já aprendeu. João, vamos montar, então, o painel da festa? Ó, quer ver como é que eu vou fazer a mágica? Eu vou jogar e ele vai aparecer montado. Quer ver? É um, é dois, é três e... Uau! Não falei com vocês que eu ia fazer uma mágica? E olha que lindo, pessoal! Mas cadê o aniversariante? Ali! Cadê? Ali! Ô, João! Olha quem chegou aqui, pessoal! Altinho! Gente, ele tá com medo, olha. Que é isso? Ele tava dormindo e acordou no meio da festa. Que é isso, Altinho? Vai lá ver o Sonic. Vai lá ver. João, leva o Altinho pra ver sua festa. Leva o Altinho. Ah, Altinho. Gente, ele tá com medo, olha. Eu acho que ele não quer. Crianças, mas ó, essa festa tá muito bonita, mas tá faltando alguma coisa nessa mesa. Cadê a lembrancinha? E cadê o bolo? O quê? Bolo. Cadê o bolo do João? Ali, esse que eu pego que deu. Gente. Você já ganhou presente, eu João? Eu quero o melhor vídeo, dá pra fazer isso. Uau! É tipo uma família dourada. Olha, Sofia, como você conseguiu? Olha, gente, Sofia trouxe todas. Ô, produção, cadê o bolo do João, produção? Ó, vamos botar aqui as lembrancinhas. Gente, ó, vamos arrumar a lembrancinha. Produção, cadê o bolo? Bolo, já chegou. Cadê o bolo? Chegou! Uau, vamos ver o bolo do João, gente. Que é isso? João! João! Você tá fazendo assim, como você virou o Sonic Dourado? Ué, mas o seu, a sua roupa não é de Sonic Dourado. Eu tenho, porque a minha roupa... Não. A minha roupa... Eu soube que lá fora tem... Não, já ganhei! Olha só. Eu soube que lá fora tem alguma coisa surpresa... Que a gente vai encontrar... Que a gente vai encontrar alguma coisa dentro dele. É o jacaré. Não. Ah, mas eu não sei o que que tem. Tem alguma coisa dentro. Ah, é um pula-pula dele. Vamos lá procurar? É um pula-pula dele. Então vamos. É o quê? Sofia, João, Altinho. Ah. Olha a surpresa. Gente, o que é isso? Jacaré. Uau! Que é isso? Laranja. Que é isso? Laranja. Que é isso, João? Laranja. Olha aqui! O Sonic Dourado deixou um presente pra ele. Será que essa era a surpresa? Parece a luva e o sapato. Sonic. Que é isso? Uau. Gente, vai, não. Essa é a luva? É. Ele deu um lápis pra você. Um lápis? Sério?
vermelho? Será que foi um presente do Sonic? Era como que bota. Ó! Como que bota? Na cabeça! Ele disse que você é campeão. Você é campeão! Olha. É, você é campeão! Olha. João! E olha, tem a foto dele! Gente, o João encontrou uma surpresa! Vem cá, João, que eu vou te ajudar! Corre, João! Gente, olha aqui! Gente, tem uma roupa também! Olha! Um bilhete falando assim: João, parabéns pra você! Vamos colocar a roupa então?